De todas as discussões épicas, né, que a gente conhece, aquela galera que gosta do Todd, aquela galera que gosta do Nescau, tinha aquela galera que preferia Super Nintendo, aquela galera que curtiu o Mega Drive, né? Hoje em dia tem a galera que curte o PlayStation, enquanto tem também a galera que prefere o Xbox. Também existe aquela discussão antiga, que dura até os dias de hoje, inclusive, né? Aquela galera que gosta de DC Comics e aquela galera que gosta da Marvel. Por mais que a gente goste muito das duas coisas, sempre vai ter aquele fanboy, tanto da Marvel como da DC, que vão ficar sempre discutindo pra provar qual que é melhor. E depois do baita sucesso de Vingadores Ultimato, não era pra menos que iriam surgir comparações com o novo filme do Coringa, que foi aclamado pelas críticas, né, e inclusive também alcançou um resultado muito bom. Mas afinal das contas, cara, qual que é melhor, qual que é pior? Será que realmente o filme do Coringa superou o Vingadores Ultimato? Vem comigo! Conhece, eu sou o DS, sejam todos muito bem-vindos ao meu universo. Se é a sua primeira vez aqui, está caindo de paraquedas, cara, se inscreva no canal, o canal sempre traz esse tipo de conteúdo. Eventualmente eu também faço gameplays, falo sobre jogos também, não só sobre filmes e séries. E já gostou do tema, cara? Tem acompanhado o canal? Deixa o seu like, cara, é o like, é a única coisa que ajuda o canal, é o like. Eu só faço vídeo pra ter like, eu só preciso do like, é isso que eu quero. E assim eu faço o que vocês querem, trazendo vídeos com os temas mais diversos, ok? E assim, galera, eu estou aqui fazendo um tema que eu gosto muito, né? Eu sou muito fã de tudo que envolve, né, o universo das histórias em quadrinhos. E eu já escutei, né, muita comparação com relação a esses dois filmes, né, o Vingadores Ultimato e o Coringa. E é uma comparação um pouco complicada de se fazer. Por quê? Porque apesar de serem dois filmes baseado em histórias em quadrinhos, são filmes com propostas completamente diferentes. Pode-se dizer que o estilo de filme, até mesmo o gênero do filme, é um filme completamente diferente. Bom, cara, assim, quando falaram de Vingadores Ultimato, todo mundo ficou muito empolgado, né? E teve muita coisa que ajudou esse filme a alavancar nas bilheterias. Pra começar, né, cara, foram 11 anos de filmes, né? 11 anos de história. Foram 11 anos que a Marvel está preparando a gente pra esse filme. E praticamente todos os filmes, e se não for todos, têm referências de Ultimato, que seriam usadas, né, posteriormente em Ultimato. Diferente de Coringa, né, que é um filme sem precedentes, é um filme isolado, um filme solo. Além do mais, Vingadores Ultimato ali foi anunciado que seria o último Vingadores, né? Era realmente o fim de uma saga que foi muito aclamada, por sinal. Então é claro, muitas pessoas não iam perder a oportunidade de assistir o último Vingadores no cinema. Até então, pelo que a gente sabia, a gente não ia mais ver os Vingadores ali no cinema. Pelo menos não tão cedo. Já no caso do Coringa, cara, a expectativa da gente era totalmente o oposto disso. A Warner, ela não vinha com um bom histórico de filmes, né? A Warner estava ali cheia de altos e baixos. O Aquaman, por melhor que tenha ficado, ainda divide um pouco as opiniões, né? E eu curti demais o Aquaman, a Mulher Maravilha. Mas teve a Liga da Justiça, por exemplo, que é uma equipe, né, de super-heróis, que inclusive é muito mais popular do que os próprios Vingadores. E o filme não ficou bom, né, cara? O filme não agradou mesmo. E pra acabar de piorar a situação, ainda teve o Esquadrão Suicida, né, com aquele Coringa que realmente não desceu. E a culpa não é do ator, né, cara? O Jared Leto não tem nada a ver com aquele péssimo Coringa, né? A culpa foi do roteiro mesmo. Ele é um bom ator, ele poderia ter feito ali um Coringa melhor. Mas então, cara, depois desse histórico, quando falou, ah, vamos ter um filme solo do Coringa, isso não empolgou nem um pouco. Principalmente porque se tratava de um filme de origem, sendo que o Coringa, ele é conhecido justamente por não ter uma origem. Eu, ah, que legal, cara, eles vão fazer um filme de origem para um cara que não tem origem, e logo depois de ter cagado justamente com esse mesmo personagem, né? Ah, agora vai dar certo. O jogo virou um pouquinho depois, né, de Veneza, onde o filme foi exibido, e o Joaquin Phoenix e o diretor foram 8 minutos aplaudido, né, cara? Eles ficaram 8 minutos batendo palma pra esses caras. E as pessoas saíram de lá falando de Oscar, né, de atuação. Então, assim, isso levantou um pouco a expectativa da gente. E realmente, cara, o filme foi um filme que surpreendeu muito. Já Vingadores Ultimato a gente já sabia que ia ser sensacional. Então, como muita gente, né, tava falando ali que o filme era fantástico, que era o melhor filme que já tinha visto, você entrava nas redes sociais geral falando do filme, pessoas que nunca tinham assistido filmes de super-heróis foram lá ver o filme e muitas delas se decepcionaram.
justamente por isso, porque não conhecia a história, não conhecia os personagens. Algumas não sabiam porque que o pessoal tava gritando ali naquela cena do martelo ali. Era uma cena de ação, uma cena que o Capitão América pegou o martelo do Thor, ok, velho, pegou o Mjolnir ali, mas é uma cena de ação, mas por que que o pessoal tá tão entusiasmado? Parece que nunca viu uma cena de ação top. A gente assiste os filmes lá, Duro de Matar, tem muita cena de ação top, mas só quem assistiu desde o começo sabe o que que aquela cena significa, o que que significa o Capitão América empunhar o Mjolnir. Então teve muita gente que chegou sem saber o que estava acontecendo, sem saber o que que tinha acontecido, o que que era Thanos, o que que era Star, o que que eram Joias do Infinito. E elas simplesmente boiaram nesse filme, ficaram: nossa, cara, que filme chato, que filme cansativo, 3 horas de filme. E além do mais, cara, todo mundo falando que o filme é excelente, que o filme é top. Cara, você tem que ir no cinema, cara, esse é o melhor filme de todos. Não, cara, você não tá entendendo, é o melhor filme de todos. Quando você for no cinema, você vai ver o mundo de uma forma diferente, cara. As portas vão se abrir na sua vida, sua visão vai mudar, cara. Você nunca mais vai ser o mesmo. Você vai ser transformado depois que você assistir o filme. O filme tem algo mágico nele. Você tem que assistir o filme. Bom, eu era assim, uma pessoa triste, né? Uma pessoa vazia. E tudo mudou quando eu fui assistir Vingadores Ultimato. Aquele filme, ele me deu uma perspectiva nova. Ele me deu ali a energia que faltava. Me trouxe ali a alegria de viver, né? Deu um sentido pra minha vida. E se você está assistindo esse vídeo, eu recomendo você assistir esse filme. Esse filme vai mudar a sua história. Por mais que as coisas estejam difíceis, não desista. Assista Vingadores Ultimato. Nesse filme, você encontrará a solução para todos os seus problemas. Seja ele qual for, esse filme tem poder para mudar a sua vida. E assim, cara, a gente ficar ouvindo isso o tempo inteiro das pessoas fez a gente ficar com a expectativa muito alta quanto ao filme. E essa expectativa alta atrapalhou a experiência de muitas pessoas. Teve muita gente que foi no cinema e de fato achou que o filme era bom, mas não achou que o filme era tudo isso. Porque esperava, assim, algo de outro mundo. Era realmente uma obra genial, mas não tinha nada de místico, né, de mágico no filme. Então a expectativa fez isso com muitas pessoas. Não foi o meu caso, né? Eu assisti o filme e eu realmente amei o filme do início ao fim. E o Coringa? Por que o Coringa é diferente? Bom, primeiro porque o filme do Coringa, ele é um pacote completo, né? O filme, ele te conta uma história, né? Ele tem um começo, meio e um fim. Você não precisa ter assistido nada, você não precisa conhecer a história dele, você não precisa nunca nem ter pegado uma história de quadrinho. Se você nunca tiver ouvido falar do Coringa, você vai sentar ali no cinema e você vai entender a história. Diferente ali de Vingadores, que é uma continuação, né? Onde os personagens já foram construídos, onde a gente já conhece o contexto, a gente sabe qual que é a trama. Então eles tiveram 3 horas ali pra contar simplesmente a história daquele filme. Então nesse caso, cara, a gente dá o ponto pro Coringa. Porque no Coringa, como qualquer filme, eles tiveram que construir os personagens ali naquele filme e mostrar a história de uma forma que funcionou muito bem. Inclusive, assim, pode-se dizer que o filme inteiro, né, é uma construção do personagem Coringa, né? Porque é um filme de origem. E geralmente filmes de origem, eles tendem a ser assim. O filme inteiro construindo um personagem, para na hora que o personagem se tornar o que a gente conhece, né, aí termina o filme. Na hora que ele chega no ápice, fala: poxa, cara, agora é o Coringa. Aí o filme acaba. A gente já esperava, por isso, né, na hora que fica empolgante o filme terminar, porque é um filme de origem, então é muito normal o filme de origem realmente ser dessa forma. Vingadores Ultimato é um filme que traz muita emoção, como eu acabei de falar agora, né? Parecia que a gente estava no estádio. Isso a gente não vê no filme do Coringa. Por quê? Porque a proposta do filme é diferente. O filme do Vingadores Ultimato é um filme que tem muita ação, né? Isso não acontece em Coringa. Coringa, o objetivo é mostrar a história. Então não vai ter carro explodindo, não vai ter naves alienígenas mandando laser de destruição, não vai ter nada disso. Vai ter uma história, né? Vai ter uma trama. Então se você falar: poxa, cara, houve um investimento maior em Vingadores Ultimato, na questão gráfica, né, nos efeitos especiais, isso é lógico, lógico que teve. Então se a gente falar que os efeitos especiais de Vingadores Ultimato são melhores, claro que eles vão ser. Mas isso não significa que o filme seja melhor. Agora, com relação à atuação, é lógico que em Vingadores Ultimato nós temos algumas cenas dramáticas também, né? Nós temos ali a cena do Tony Stark, né, quando ele usa a manopla, e a gente viu uma construção legal também desse lado paternal do Tony Stark, né? Que isso a gente não tinha visto. E agora o Tony Stark tava ali com a filha, né? E de certa forma eles tiveram que mostrar isso, né? Mostrar um relacionamento dele com a Pepper Potts ali, com a criança, né? Com o pai de família. E eles mostram o Tony Stark pra gente que ainda não existia. Então também houve essa construção de personagens
em Ultimato, né? Muito mais sutil, mas houve. Do Gavião Arqueiro ali também com a família dele. Então teve cenas dramáticas, né? Quando a família do Gavião desaparece. E no fim, quando o Tony Stark, né, se sacrifica ali pra salvar a humanidade. Realmente, cara, isso foi muito emocionante. A cena da Viúva Negra também, que ela se sacrifica, né, pro Barton ali voltar com a joia da alma. Então teve muito drama, teve muita cena emocionante também. Mas Coringa, cara, pra falar de drama, pra falar de atuação, não tem como comparar, velho. O Joaquin Phoenix realmente deu show. Assim, a atuação dele é incrível, né? A risada, ele realmente conseguiu captar ali a essência do personagem. Ele conseguiu transmitir isso pra gente. A gente conseguia ver o que ele tava sentindo. Sinceramente, cara, o cara, ele não tava atuando. Ele realmente, naquele momento, ele era o Coringa. Ele se tornou o Coringa, né? Eu acho que é o que um excelente ator faz. E por mais que tenha sido excelente, né, as atuações em Vingadores Ultimato, o Joaquin Phoenix, ele foi muito superior ali no que ele fez. É lógico também, o roteiro dá mais espaço do que isso, né? Mas um roteiro sozinho, ele não salva um filme se não tiver ali um bom ator. A atuação dele dá todo um charme ali pro filme, que levou o filme para um outro nível, né? A atuação realmente merece muito, muito destaque nesse filme. Eu acho que mais do que qualquer outra coisa, mais do que a história, mais do que o roteiro, mais do que a cidade, o enredo, mais do que tudo, eu acho que a atuação destacou mais do que tudo nesse filme. É natural que em Vingadores também haja mais erros, porque a história é mais complexa, né? É muito mais elementos pra você linkar ali. Foram 11 anos de histórias, né? Com os filmes que a Marvel tinha até aí. E tudo tem que fazer sentido, tudo tem que se encaixar. E além do mais, agora tem a viagem no tempo, né? Que é algo ainda mais complexo de se trabalhar. E eles ainda adotaram ali uma teoria de viagem no tempo que é insustentável, né, cara? Ela foi feita pra ter furos. Tanto que tem furos na viagem no tempo desse filme. Então é muito mais fácil você escorregar. Já o Coringa não, cara. O Coringa já é uma história mais normal, uma história possível, uma história que poderia acontecer na nossa realidade. Até por isso a gente se identifica. O que é complexo nesse filme é o personagem, cara. A história não. Mas não, mas o desenvolver do personagem, né, as coisas que ele sente, o que levou ele a se tornar o que ele se tornou, isso é complexo. É um filme que transmite uma mensagem, né? Que transmite ali uma reflexão, e eles fazem isso muito bem. A gente aprende muita coisa com o filme. Coringa realmente, cara, é um filme que ele pode levar a gente a ver algumas coisas de outras formas, sim. É um filme que traz esse tipo de reflexão. Você não vai ter isso em Vingadores Ultimato. Ele não vai trazer essa mensagem social que o Coringa traz. Também tem um ponto que é muito interessante. As pessoas, elas ficam muito empolgadas com o que é novo. E hoje em dia tem muito disso também, né, cara? O que é novo, você só fala disso, você só escuta falar daquilo, e você compartilha as coisas nas redes sociais. Mas aí passa alguns dias e acaba, não se fala mais daquilo. Aí surge outra coisa nova. Então, assim, teve pessoas que assistiram ali Vingadores Ultimato. Poxa, cara, esse aqui é o melhor filme que eu já assisti, é o melhor filme da vida. Não existe filme melhor do que esse, não existe obra mais genial que essa. E essas mesmas pessoas agora estão falando do Coringa, né? E amanhã vai ter um filme novo e elas vão falar desse outro filme. Porque esse entusiasmo nessa novidade, ela passa. Mas então, e no fim das contas, qual filme que é melhor? Sinceramente, cara, isso vai depender muito do que você está procurando. Você quer um filme de ação? Você quer um filme de efeitos especiais? Você quer um filme empolgante? Você vai ver grandes brigas, grandes reviravoltas? Vai levar você pular da cadeira e gritar bem alto, como se você estivesse no estádio? Eu acho que Vingadores, nesse ponto, é muito melhor, é muito superior. Porque a proposta desse filme é essa. Agora, se você valoriza mais boas histórias, e não que a história de Vingadores Ultimato não seja boa, mas você vai ter que assistir tudo, cara. É uma saga. O Vingadores é como se fosse uma série. Não adianta você assistir só o último episódio de uma série, que não vai fazer nenhum sentido. Você tem que assistir toda a temporada. Mas se você quer uma história completa, com começo, meio e fim, com uma excelente atuação, né, com uma excelente história, com uma carga dramática que consegue se atravessar, né, ali a tela e chegar até você, uma mensagem que faz toda a diferença, que vai levar você a ficar pensando aquilo vários dias, não é um filme pra você pular da cadeira de emoção, é um filme pra você aplaudir. Eu acho que Coringa é muito superior nesse aspecto. E sinceramente, qual que é a minha opinião? Pra falar a verdade, eu gostei muito dos dois. E é mais ou menos isso que eu acabei de falar aqui, né, cara? Cada um no seu lugar. Eu, pra mim, assim, a Warner está de parabéns, porque ela fez com o Coringa que ninguém esperava. A Marvel, a gente já esperava que fosse ser sensacional. E tinha que ser mesmo, né, cara? Foram 11 anos aí de investimento pra, de repente, fazer uma coisa bosta. Acho que o mínimo que eles podiam fazer é fazer algo sensacional. Mas a Warner não, cara. A Warner começou esse filme aí do nada. E ela fez onde ninguém esperava, né? Fez algo sensacional. Então,
A Warner merece muito os parabéns pelo que ela fez com Coringa. Mas eu curti demais todos os dois filmes, recomendo todos os dois. Eu acho que são filmes que vão entrar pra história, sim. E eu fico feliz da gente ter, né, bons materiais, tanto da DC como da Marvel. Mas isso é uma bobeira, esse negócio de ficar, ah, a Marvel é melhor, a DC é melhor. Cara, cada coisa no seu lugar, cara. Houve um tempo que era muito comum os crossovers entre as duas editoras, né? Depois que a Disney comprou a Marvel, as coisas mudaram um pouco. Mas quem dera, cara, se a gente tivesse filme aí que misturasse os heróis da DC e os heróis da Marvel, seria um presente pra todos nós. Por que não gostar das duas coisas? Por que não achar que as duas coisas foram top e pronto? Mas e aí, cara, o que você achou? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Opinião nunca é demais, cara. Eu queria que todo mundo se respeitasse, né? Infelizmente a gente não vive nesse mundo, né? As pessoas, elas atacam umas às outras só porque tem opiniões diferentes. Mas o intuito desse vídeo, cara, é entreter, né? Se divertir. E eu espero muito que tenham gostado. Mas sinceramente, cara, se você não assistiu Coringa ainda, vai lá assistir. O filme ficou sensacional. É realmente excelente, como tá todo mundo falando, sim. E se você, como eu, é alguém que gosta muito do personagem, né? Gosta muito de uma boa história, eu tenho certeza que você vai amar esse filme. Eu, assim, gostei desde o início até o final, cara, com um filme que eu... Nó, filmaço, velho, filmaço. E eu agradeço muito por você ter assistido até aqui, beleza? E é isso, galera, valeu!